viessa pra que veio, somos a turma do meio. Que tu viessa pra que veio, somos a turma do meio. Viemos lhes contar belas histórias pra pegar. Viemos lhes contar belas histórias e ensinar. Trazendo as roupas escondidas, lá nas terras de Alemar. Que tu viessa pra que veio, somos a turma do meio. Que tu viessa pra que veio, somos a turma do meio. Uma trupe tripulante que roubou do velho bar. 15 peças de sua estante estão no fundo desse barco. No fundo desse barco. Bem lá no fundo, bem lá no fundo. Viagem do velho mundo. Do velho mundo, do velho mundo. Cometa as novas estratégias. Assistente! Aqui, diretor! Vem! Vem! Falar com os tripulantes. Pegar firme, senão iremos para a costa. Vamos à obra! Vamos à obra! Representam o ar, pois foi ao ar que estes amantes
trocaram juras de amor pela primeira vez. Bom, vocês irão perceber que os personagens deste espetáculo vão ser representados por mais de um ator. Então fiquem observando os adereços e características para não confundir um com o outro. Silêncio! Silêncio! Que luz reluz através daquela janela. É o Oriente, Julieta é o sol. E eu a lua, né? Que brilha com claro solar. Surge para o sol e mata a lua cheia de inveja. Já doente, pálida e desgosto, vendo que tu, sua serva, é bem mais bela do que ela. Olha, tudo que eu tenho prazer em comunicar é que esta lanterna, este lindo peixe de luz, é a lua e eu sou o homem da lua. Ai, de mim. Oh, silêncio! Está falando? Fala, anjo luminoso! Oh, Romeu! Por que és Romeu? Renega teu pai e recusa teu nome. Ou se não desejares, jura-me somente que me amas. Não mais serei uma Capulete. É, não, menino, vai fazer errado. Pra se declarar uma dama, é de bem derramar lágrimas. Oh, Romeu! Onde está Romeu? Ai, se me coubesse esse papel, viria de ter vocês cuidado com os olhos, porque eu provocaria tempestades e comoções ao saber lamentar. Chama-me a feira de amor e serei de novo batizado! Não mais para diante serei Romeu! Como chegaste até aqui? Disse-me, e por quê? Com as leves asas do amor. Senhora, juro que te amo por essa lua que coroa de prata a polpa das árvores frutíferas. Ah, não jures pela lua, a inconstante lua que muda todos os meses em sua órbita circular, a fim de que seu amor não se torne igualmente variável. Por que devo jurar? Ah, jura pela tua adorável pessoa, que é o deus da minha idolatria, e acreditar-te-ei. Julieta! Estão me chamando? Julieta! Tá louca, menina. Estão te chamando. Vai logo. Chamou, prima Beatriz! Se teus pensamentos de amor são honestos e teu fim é matrimônio, envia amanhã por intermédio de uma pessoa que procurarei mandar-te. Como, quando, onde queres que se verifique a cerimônia? Boa noite. Boa noite. A despedida é uma dor tão doce. Estaria dizendo boa noite até que o dia amanhecesse. Estou só. Vou fazer o meu monólogo, sim, claro. Vou fazer pra cá. A lua que brilha como clarão sol. Catarina! O casamento de Romeu e Julieta me fez refletir sobre tuas virtudes. Pensei tanto em ti, cara! A formosa e algumas vezes a megera Cata. Mas Cata, a mais bela Cata de toda a cristandade. Cata esse catavento, minha recatada Cata. Por isso, Cata, meu consolo ouvindo cantar pra mim disse: louvado a beleza, me senti movido a pedir-te em casamento. Movido em boa hora! Não sei o que vieste fazer neste casamento, pois quem te trouxe até aqui, que daqui o remova. E logo percebi, Pedro, que se tratava de um móvel. Um móvel? É. Como um móvel? Um móvel. Um banco. É, pois você percebeu bem. Pois vem e sente mim. Os burros foram feitos para carros. Assim como você. Para carregar muito antes de nascer foram feitas as mulheres. Mas não animais. Como quer me parecer? Ai, gata gentil, não pesarei um segundo quando estiver em cima de ti. Pois és tão jovem, tão leve. Jovem demais para ser carregada por um grosso não como você. Minha delicada, um corpo de agradaria? Melhor
com abutre. Venha lá, irritada demais. A pombinha virou vespa, foi? Se virei. Cuidado com o meu ferrão. Só me resta um remédio. Arrancá-lo. Se mexe, só desse dia, né? Mas quem que não sabe onde fica o ferrão da vespa? No rabo! Na língua! De quem? Na sua! E fala de maneira tão grosseira! Agora cale-se! O casamento vai começar! Assim com minha língua no rabo? Não! Volta aqui, Guacá, que eu sou um cavaleiro! Finalmente consegui comprar o teu anel. É, consegui o dinheiro com o Shire. Ah, então quer dizer que agora podemos nos casar, Romeu? Claro que sim, Julieta. Está tudo pronto para o nosso casamento, veja. Pararará. Mas, se ao cortá-la, derramares uma gota de sangue cristão,
Teus bens e tuas terras deverão ser confiscados. Como assim determinam as leis de Veneza? Oh, que juiz reto! Atenção, judeu! Que juiz reto! É essa lei? Podes ver pessoalmente o contrato, pois já que pede justiça, tenha certeza de que algo terá. Pois bem, não permanecerei mais tempo discutindo. Mas fiquem certos, isso ainda não acabou! Digníssima Portia, acaba de livrar-me, graças à tua sabedoria, ao teu disfarce, de uma penalidade extremamente cruel. O que eu posso fazer para te recompensar? Ai, não, se sente bem recompensado. Aquele que se sente satisfeito. Obrigado. Eu me sinto satisfeita por ter conseguido a sua liberdade. Mas devo prevenir-te. Aquele judeu é um homem perigoso, vil e vingativo. Deves fugir de Veneza o quanto antes e nunca mais voltar. Oh, meu cruel, ficar longe da minha amada justo em tal momento. Oh, minha Julieta, não deixarei de pensar em ti. Não me esqueças. Já vais partir? O dia está longe. Não foi a cotovia, mas apenas o roxinol que o fundo amedrontado dos ouvidos te feriu. Todas as noites, ele canta nos galhos da romeira. É roxinol, meu amor. É a cotovia, o arauto da manhã. Não foi o roxinol. Olha, querida, para aquelas estrias invejosas que cortam pelas nuvens do nascente. As candeias da noite se apagaram. Sobre a ponta dos pés, o alegre dia se põe no pico das montanhas úmidas. Ou parto e vivo, ou vivo e morro. Darei meu peito
eu não tivesse nascido do que me ser tão desagradável. Ingratidão, todo mundo de coração de mármore. Farei tua vontade, senhor. Parte, pois pai será o teu esposo. Ai de mim! Ai de mim! Ai de mim! Oh, amor, o que farei? O que farei? Acho que deveríamos viajar. Que tal? Ah, Bianca, não posso. Meu pai me descobriria. E ainda assim, seria obrigada a casar com o pai. Além do mais, já me encontro casada com o meu. Isso que não. Casasse com qualquer um. Ah, Beatriz, prima. Entenderás um dia que fores apaixonada por um marido bondoso. Marido? Essa Julieta não se casará nunca. Justamente. Não me casarei nunca. Felicidade que não canso de agradecer de joelhos. Desde manhã até de tardezinha. Oh, senhor! Não seria possível suportar um marido barbado. Prefiro dormir na lã. Diz isso porque nunca estivesse apaixonada, cara Beatriz. Isso aí só poderá acontecer num dia que Deus fizer um homem com outra substância que não a terra. Pois não constituirá ofensa uma mulher. Se vê dominada por um bloco de poeira insolente. Vejo que o que te falta é realmente um bom marido. Não, caríssimo viado. Não desejo marido. Todos os filhos já não são meus irmãos. Considero pecado casar com parentes. Gente, mas agora é meu ponto. Eu não vejo a hora de me casar numa igreja linda. Ai, com um homem lindo. E tem várias criancinhas lindas, miscadinhas. Amanhã em casa e vocês insistem nesse debate sem fim. Perdão, senhora. A contragosto, posso te ajudar, prima. Ai, obrigada, prima. Precisamos encontrar uma maneira de cancelar o casamento de amanhã de manhã. Eu já cometi o pecado de mentir a meu pai. Se me casar, estarei pecando mais uma vez. Oh, meu. Por que não me levaste contigo? Meu homem não me ama, entendeu? Julieta! Acaso tens certeza que o homem sente amor verdadeiro por ti? Por que perguntas, Iago? Por nada. Não há malícia alguma. Apenas para satisfazer o pensamento. Aham. Eu tenho toda certeza deste mundo. Neste caso, tem um plano que pode lhe ser útil, minha senhora. O plano? Ai, diga-me. Estou desesperada. Tenho em meu poder poderoso lenço em cujas fibras estão depositadas uma poção capaz de adormecer qualquer pessoa. Deixa-lhe um coração tão suave quanto uma brisa, quase inaudível. Aos olhos de outros, parecerá sem pulsação ou respiração. Quase morta! Oh, que bobagem! Melhor que você existe? Beijo, senhora. O quanto vos quero bem. Por isso, proponho que aceites o lenço. Escape do casamento arranjado por seu pai. Assim, Romeu poderá desfrutar de sua bela esposa. E se ela for enterrada viva? Eu me responsabilizarei por isso. Cuidarei para que Julieta seja entregue ao mausoléu dos Capuleto. E lá ela ficará até que o efeito do lenço se esvaia e que Romeu chegue para salvá-la. Para provar o quão mais espiritual afeição e lealdade que vos voto, minha senhora. Julieta, filho! Este Iago é uma criatura que não confio. Criatura vil e invejosa! Ele pode estar tramando algo. Presta atenção. Amanhã poderás estar morta e enterrada. Ah, dê-me um lenço! E não me fale de temores. Que o amor dê força e a força me dará recursos. Adeus, adeus. Eu só Deus sabe quando nos encontraremos novamente. Mas e se essa mistura não funcionar? Eu devo me casar amanhã de manhã, então? Isso aqui não vai deixar que tal coisa aconteça. Deita-te aqui comigo, meu.
Estou indo. Deita-te aqui comigo, meu. Estou indo. Pronto, já está gerado. A noite, o inferno, a luz, o desafio. Quando é perto. Pensamentos felizes me fazem flutuar numa emoção fora do comum. Sonhei que minha amada chegava e me encontrava morto. Então, eu sei que é um sonho estranho que dar a pensar em um homem morto. Mas com seus beijos soprou ela tanta vida em meus lábios que eu revivi e vivi imperador. Nesse cano,
já teve língua um dia e podia até cantar. Afasta-se, cano, de perto de mim. Ele me faz lembrar da morte da minha doce Julieta. As dores são minhas e mais ninguém. Jazem pesadas em meu peito. Medonha morte, como tua pintura é feia, é possível. Ser ou não ser, eis a questão. Será mais nobre sofrer na alma pedradas e flechadas do destino feroz, ou pegar em armas contra o mar de angústias e combatendo ou dar fim, morrer e dormir. Só isso. E consolo dizem, extinguir as dores do coração e as mil mazelas naturais a que a carne é sujeita. Eis uma consumação ardentemente desejada. Morrer, dormir, talvez sonhar. Aí está o estado. Isso é tortura, isso não é misericórdia. O paraíso é aqui, onde mora Julieta, onde mora cada gato, cada cachorro, cada camundongo de vestimento por aí pela bica, que pode mirá-la e tocá-la. Ele não pode. Há mais valor, mais dignidade, mais delicadeza nas varejeiras que rondam o cadáver em decomposição. Do que rolê? Elas podem tocar na alta maravilha que são as mãos de Julieta. Roubar a bênção imortal de seus lábios, que mesmo em cura da mal modéstia, ainda ficarem vermelhos de pudor, pensando que é pecado de seus beijos. Mas Romeu, ele não pode. Quem é esse cuja mágoa se adorna com tal violência? Cujo grito de dor enfeitiça as estrelas errantes, petrificadas no céu como espantadas ouvintes. Este sou eu, Hamlet, da Dinamarca. Minha vida é uma tragédia. Amigo, escute a tragédia que eu vou cantar. Minha vida parece desmoronar numa história que finda com rancor. Ah, meu tio sacana matou meu pai e casou-se com a minha mãe. Não é só isso, atenção, por favor. Eu feri meu amor por seu pai matar. Foi acidente, eu juro, ela não soube aceitar. Deixei em pedaços o seu coração. Palmos do chão, algo de podre no reino da Dinamarca. Não fui eu, não fui eu. Sinto que esse algo ficará ainda mais podre. É, cá, deixa com os 14 dias, eu tô fora. Sobre cicatrizes que nunca sofreu na própria mesma vida. O senhor não pode falar aquilo que não sente. Você, Julieta, do seu amor, se tivesse um recém casado, um pouco de paixão e comprou banido. Então, sim, para tirar-se do chão.
Trancaram as cabeças. Cadê a amiga de uma sepultura que só falta esse cavalo? Pelo sangue de Cristo! O que pretendes fazer? Vais chorar? Jejuar? Vais lutar? Vais lutar? Beber um rio? Comer um crocodilo? Eu farei isso! Vai choramingar, meu meu? Mande que te enterrem vivo junto dela e eu farei o mesmo! Vai, vocifera! Meu rugido será igual ao teu! Julieta, deita-me contigo ainda hoje! Preciso pensar como? Fala pensamento para mim. Começa a me atingir o raciocínio de homens esperados! Um cavalo! Um cavalo! Meu reino para um cavalo! Conforme planejado. Ao final do dia, dois amantes já estarão nos céus. Mas eu preciso de mais uma prova de boa amizade. Já falei, e sou também. E confesso que me sinto ligado a tipo cabos de resistência a toda prova. É, nunca te poderei ser tão útil quanto agora. Segura este cálice. Oh, cálice! Oh, cálice! Nele, colocarei uma pérola mais preciosa do que a que quatro reis sucessivos usaram na coroa deste reino. Quando Romeu constatar que Julieta não mais vive, se perder a vida, eu terei um cálice preparado para a ocasião. Ora, com a nova facilidade ele deve matar você entrando aqui, não chega a suar para matar vos alemães e faz vos holandês vomitar antes de encher de novo. A caneca. Não recusará, bom. Ele beberá para morrer e não para se envenenar. Ah. A pérola envenena o vinho. Ah. Meu amor, minha esposa, a morte que sugou o mel do teu hálito, ainda não teve forças para abolir com tua beleza. Não foste subjugado a insígnia da formosura ainda tinge de carmesim teus lábios e tuas faces. E o pálido emblema da morte não avançou sobre ti. Ah, minha querida Julieta, por que continuas tão linda? Devo acreditar que o real espectro da morte te se enamorou. Que o esquelético, abominado monstro te prende aqui no escuro para seres de diamante. Por temer tal coisa, permanecerei para sempre contigo. Sem partir jamais desse palácio de escuridão noturno, permaneço aqui mesmo. Com as larvas que são tuas camareiras. Ah, aqui estabeleço meu repouso eterno e liberto esta minha carne mundana. Cansada do jogo, passadas por estrelas e nada auspiciosas. Olhos, um último olhar. Braços, um derradeiro abraço. E lábios,
sim. Portais da respiração. Serem com beijo justo este acordo perene com a morte devoradora. Vem com tua mágoa. Vem, guia repugnante. Tu, piloto desesperado, arremessa de uma vez contra rochas violentas. Tua nau cansada e nauseada de mar. Ao meu amor. Um beijo e um morro. Justiça despedaçar seu espalho. Mas quem é você? Teu marido, ingrata!
última. Em pena me transmuta o coração e dá esse nome de crime ao que eu considerava ser um sacrifício. Por isso que eu amava, que eu tanto amava, ao longo deste. Este lenço? Não, na verdade, Iago veio aqui e ele trouxe pra me ajudar. Por isso pensei em morrer. O quê? Falais em me matar? Não sei bem o que fiz ao senhor, mas... perdão. Está morta. Quieta como uma sepultura. Diz que ainda se mexe um pouco. Hora pesada! Ora bem, como se desse um grande eclipse do sol com a lua e o assustado globo em dois se vendesse essa mudança. Que osso. Morro, mas morro inocente. E fazem que de mim se lembre sempre meu querido esposo. Beleza. Deixei ser levado pelo ciúme, pela cólera. Pelos céus, será que já estou sendo punido pelos crimes que cometi em vida? Sou o teu pai. Só fala de filme. Não, sou o espírito do teu pai. Impossível, eu sou um homem e você não se parece nada comigo. Eu sou o fantasma de teu pai, condenado a vagar pela noite e passar fome no fogo enquanto é dia, até que os pecados cometidos em meu tempo de vida sejam purgados e transformados em pó. Escuta-me. Escuto-te. Está quase na hora em que devo voltar para os tormentos do lugar errado, das chamas de enxofre. Oh, espírito infeliz. Não desejo pena. Apenas o ouvido atento ao que vou revelar. Seu fantasma, pai de Hamlet. Sim, fala, ó, príncipe da Dinamarca. Eu vejo seu sapato. Que sapato? Cesário, o que você pensa que está fazendo, pelo amor de Deus? Bom, é o seguinte. Eu penso assim. Se Rei Lear nessa festa pode ser pai de Julieta, porque eu não posso ser o fantasma do pai de Hamlet, boy! Porque ficaria tudo muito mais complicado do que já está. Eu não compreendo! Eu sei muito bem que você não é Cesário. Só eu não afirmo nem nego esta afirmação. Viola, é muito mais fácil eu ser destruído por um urso que você me ganhar aqui. Muita fantasia. É o seguinte, hoje é noite de reis, deixa de ser chato. Sai, moça malvita! Sai! Não, sai, moça maldita! Você é uma moça! Ai, sai, moça maldita! Sai! Ela tá falando alguma coisa, peraí. Sai, moça maldita! Sai! Sai! Quem poderia imaginar que esses jovens podiam ter tanto sangue nas veias! Chimvela que não tem sangue nenhum, isso é um fule. Sai, manja maldita, por favor, sai! Ai, nem todos os perfumes das arábias irão perfumar estas mãozinhas! Ai, sai, manja maldita, sai!
faz o menor sentido. Não faz sentido. Faz sentido sim. Esse é o uso de contos de inverno, que Shakespeare usa para todos os anos. Esse é o uso de contos de inverno. Eu estou me referindo a esse uso aqui, ó. Toma lá. É esse aqui, ó. Bicha, tu é destruidora mesmo, viu, diabo? Se tu quer um uso melhor, vá atrás, vai comprar. Se fosse minha a responsabilidade, eu teria tomado conta disso aqui, ó, e todo o resto. Todo o resto, acho que o resto do cenário. O resto do figurino. Não, o resto da peça. E a culpa do resto é boa. O resto é silêncio. Aposto 10-1 que essa peça não agradou a todos que aqui estão. Uns vieram porque não tinham mais nada o que fazer. Pra dormir um ato ou dois, tinha até uma lista amiga pra ajudar, né? Também. Mas tememos que para aqueles que aterrorizamos com o nosso maravilhoso naufrágio, eles vão dizer assim: a peça é boba. Puro recalque, porque foi muito realista o nosso nome. Muito realista. Saímos muito, 2 anos de pesquisa pra chegar naquele nosso lado. Outros, ao verem a cidade tão maltratada, dirão, emocionados, que é uma peça criativa. O que só é verdade num momento ou outro. Eu temo que as únicas coisas boas que vamos ouvir hoje sobre esta peça virá da piedosa opinião das mulheres para as quais nos apresentamos. Porque se elas sorrirem e disserem, a peça é suficiente, eu sei que num momento todos os melhores homens nos aplaudirão. Pois seria um infortúnio se os homens não batessem palmas quando as mulheres começarem a nos aplaudir, né?